Oi, gurias, tudo bom? Hoje eu vou brincar um pouco e vou fazer o candi de Takara Hideto que o povo queria ver. Eu vou usar essa caneta aqui, tá? Que é mais rombuda, vai ficar mais bonito. Aí, não sei se deu pra ver, mas acho que deu. E pra quem queria ver, tá aí. Respeitando até a ordem dos traços sem passar por cima, tá certo? Beijinho, bye!